Oi, bom dia, caros participantes do grupo Taubaté. Eu resolvi andar um pouquinho pela rua aí para tomar um solzinho, porque o sol é vitamina D. Então, eu aconselho a vocês que façam o mesmo, principalmente em ruas desertas e que não tenha que. Né, para você não se arriscar a entrar em aglomerações. Viu? Eu estou andando aqui perto, estou andando aqui na estiva, né, nesse exato instante, e resolvi presentear vocês com esta pequena live e mostrar para vocês o jeito que está a rua. Olha lá, aqui, por exemplo, está tudo vazio. Mas em outros lugares pode ser que não esteja, viu? Então, tenha um bom dia a todos vocês.